try to resist the thing that I missed for so long. Can't remember what it's like, just something I needed. Que faz parte do sistema FAET, SENAR e Sindicatos Rurais. Vamos dar início hoje à Semana do Agro Legal. Essa é uma iniciativa do SENAR e tem como parceiros a Receita Federal do Brasil, o Conselho Regional de Contabilidade em Tocantins e o INSS. O projeto foi criado com a finalidade de resgatar a cidadania do homem do campo por meio da disseminação do conhecimento sobre os direitos e deveres da área rural. Ele faz parte do programa Cidadania Rural. Inicialmente, eu gostaria de agradecer a Deus por estarmos todos aqui novamente. Essa é a nossa segunda live no ano de 2021 e temos muito o que agradecer. Também, de forma especial, quero agradecer ao nosso presidente, o presidente do sistema, FAET-SENAR, o senhor Paulo Carneiro, que desde o início da atual gestão, ele tem nos orientado a desenvolver ações que levem conhecimento ao produtor rural, contribuindo para a profissionalização e modernização da atividade rural. Nossos agradecimentos também à superintendente do SENAR, Railei Lusa, que é uma incentivadora dos nossos projetos, sempre nos instigando e motivando a realizar ações como essa, bem como outras iniciativas que aproximem o produtor rural dos contadores e demais profissionais da contabilidade. Tudo por um objetivo maior, que é qualificar o homem do campo e incentivá-lo a conhecer os seus direitos, deveres e as obrigações fiscais e tributárias. Meu agradecimento especial aos nossos parceiros, à Receita Federal do Brasil, através do delegado Dr. Ricardo Wagner Magalhães, que é o entusiasta a educação fiscal
inclusive, nós tivemos em outros eventos juntos, já sempre falando sobre esses temas, né, tão importantes, e ele não mediu esforços para mobilizar os nossos palestrantes, que são especialistas, cada um deles são especialistas aqui nos temas abordados, né? O presidente do Conselho Regional de Contabilidade, o CRC Tocantins, o senhor João Gonçalo, meu agradecimento também ao senhor, que é nosso parceiro de todas as horas. Com o CRC, a gente já sabe que quando idealizamos algum projeto em parceria, o CRC sempre estará conosco do início ao fim, e o evento é sempre um sucesso. Meu agradecimento ao senhor. Também agradeço ao senhor Roberto Fagner Figueiredo, que é o superintendente do INSS, região Norte e Centro-Oeste, que nos apoiou na realização dessa semana do Agro. E, inclusive, disponibilizou um dos seus técnicos para estar conosco no dia 13, falando um pouquinho mais sobre benefícios ao produtor rural. Né? Eu vou agora passar a explicar a dinâmica do nosso evento, tá? Vamos ter, então, iniciar os trabalhos, né, com a palestra, que vai ter a duração de 1h30. E, na sequência, nós teremos as contribuições e perguntas dos nossos debatedores, né? Hoje nós teremos a companhia do delegado da Receita, doutor Ricardo Wagner, mais uma vez, o presidente do CRC, o senhor João Gonçalo, que também estará conosco durante todo o evento, né? Eu agradeço a vocês. Cada um, então, após a palestra, doutor João Gonçalo fará a sua contribuição, né? E, na sequência, nós passaremos para a pergunta dos internautas. Eu já vou adiantando aqui a vocês que os internautas podem participar enviando suas perguntas através do chat que já está disponível na nossa página. Então, agora eu vou passar a palavra ao doutor Ricardo Wagner, que fará a apresentação do nosso palestrante, doutor Daniel Bonito. Boa noite a todos. É com muito prazer e muita satisfação que a gente tem em realizar esse evento em conjunto com o Senai e o CRC. É porque o objetivo desse evento, na verdade, é fazer com que algo complexo, a legislação complexa, ela se torne simples, né? Porque existe um mito de que a legislação previdenciária e tributária ela é muito complexa, e de fato é. Então, para isso, a gente precisa de um especialista, de uma pessoa que entende do assunto. Então, por isso, nós vamos receber aqui com muita honra o Daniel, que é uma pessoa que tem um conhecimento profundo nessa área tributária, previdenciária, relacionada ao agronegócio. Então, eu peço que vocês utilizem e suguem o conhecimento dele ao máximo que vocês puderem, tá? O Daniel Belmiro, ele é auditor fiscal da Receita Federal desde 2007, ele também foi auditor fiscal da Previdência de 2004 a 2007. Ele é formado em Relações Internacionais, tem pós-graduação em Direito Tributário. Ele foi coordenador da fiscalização da Receita Federal de 2009 a 2014. Ele foi coordenador geral de cadastro de 2014 a 2017. Também ele é um representante e foi representante da Receita Federal no Conselho Nacional da Previdência Social de 2011 a 2017. Ele foi gerente do projeto E-Social e um dos idealizadores do programa de 2009 a 2014. Ele também foi julgador do Imposto de Renda à Pessoa Jurídica de 2017 a 2018. Ele foi superintendente adjunto da primeira região fiscal de 2019 a 2020, envolvendo Goiás, Mato Grosso do Sul, Mato Grosso, Tocantins e o Distrito Federal. E atualmente é o supervisor do Programa de Conformidade Cooperativa Fiscal. Né? Como vocês podem ver, é uma pessoa extremamente preparada para que vocês possam tirar todas as suas dúvidas sobre o tema de hoje. Então, é com muita honra que eu passo a palavra aí ao Daniel,
para que ele possa iniciar a palestra e que a gente possa ter um bom evento hoje. Daniel, está com você, pode brilhar aí no seu show de hoje. Obrigado, meu amigo Ricardo, grande parceiro aí, quando se trata de orientação ao contribuinte, né? Eu acho que é importante ver pessoas, agentes públicos envolvidos, né, nessa responsabilidade de buscar essa educação, de buscar essa orientação permanente. Agradeço o convite, agradeço ao Senar Tocantins, a parceria de sempre. Nós já temos aqui com o Senar DF também uma parceria longeva, com o próprio Senar Nacional, né? Agradeço, então, a parceria do Senar e ao Conselho Regional de Contabilidade de Tocantins, doutor João Gonçalo, aí, obrigado também pelo prestígio aí de estar conosco aí nesse momento. Os contadores, que são sempre aqueles que usam as ferramentas, né? Então, são os que vão construir realmente, na ponta, o cumprimento das obrigações. Bom, eu trago para vocês aqui um conjunto de informações hoje, né, nessa noite, que eu espero ser útil na vida profissional de vocês, para que vocês possam cumprir essas obrigações, tentar tirar algumas lacunas de conhecimento, né, e fazer com que talvez isso flua de uma maneira mais tranquila, o cumprimento dessas obrigações. E vocês vão ver que o CPF é um sistema que ele foi pensado na sua usabilidade mesmo, que o usuário possa ter facilidade em manejá-lo. Então, eu acredito que com a minha fala de hoje eu possa trazer isso aqui, trazer um pouquinho da obrigatoriedade, e depois vou trazer outros aspectos relevantes da legislação previdenciária rural, e ao final estarei à disposição para algum esclarecimento, alguma dúvida daqueles que nos acompanham, né? Parabéns àqueles que se inscreveram, são 19h30, um pequeno atraso aí com as conexões que a gente precisa estar online aí para que vocês nos ouçam, mas vamos em frente e espero compensá-los aí com um conteúdo bastante relevante, tá? Então vamos lá, a nossa apresentação. Vou falar sobre o CAIPF, né, Cadastro de Atividade Econômica da Pessoa Física, e a legislação previdenciária rural ligado a esse produtor rural pessoa física, né, um pouquinho trazer os conceitos e também trazer alguma coisa do produtor rural pessoa jurídica. Então, vamos lá. Vamos falar desse CAIPF, né? O CAIPF, ele substitui a matrícula SEI, né, a antiga matrícula SEI, e ele é um número vinculado ao CPF. Então, as 9 primeiras posições do CAIPF é o número do CPF da pessoa. E depois ele vai ter uma variação de estabelecimento e um dígito verificador, né? Então, eu tenho que o CAIPF é como se fosse um estabelecimento da pessoa física. Ele funciona, ele tem uma função muito parecida, né? Então, se eu tenho uma propriedade rural X, ela vai ter o primeiro CPF, 001, depois eu adquiri outra propriedade, ele vai ter o 002, mas sempre os 9 primeiros números estão vinculados ao CPF da pessoa. Então, o CPF, ele é individualizado. Ele é por produtor, por segurado especial, e vai sempre representar esse CPF a que ele está vinculado. Então, nós tínhamos lá, antes da matrícula SEI, várias situações, né? O contribuinte individual equiparado à empresa, titular de cartório, empregador doméstico, obra de construção civil, segurado especial, produtor rural e consórcio simplificado de produtores rurais. E aí, com a entrada do E-Social, né? O pessoal que era equiparado à empresa, titular de cartório, usa o CPF mesmo, né, para se identificar, o produtor rural também, né, e o segurado especial também, só que eles passam a informar a atividade econômica que prestam num atributo de cadastro específico, que é o CAIPF. O pessoal da Construção Civil foi criar um Cadastro Nacional de Obras para essa finalidade, para controlar isso. Então, assim, o CAIPF já está obrigatório desde 15 de janeiro de 2019 para as pessoas físicas. Ah, então, mesmo sem a fase, a última fase aí do grupo 3, a fase dos eventos periódicos, eu já precisaria ter CAIPF? Pelo normativo, sim.
Né? Então, pela instrução normativa da Receita Federal, a gente precisaria ter KPF desde o dia 15 de janeiro de 2019. Quem está obrigado, então, a esse KPF? É que eu destaco o que é interesse do segmento rural, que é o produtor rural cuja atividade constitua fato gerador da contribuição previdenciária, que é considerado contribuinte individual, e o feirante, né, que é a pessoa física que não é produtor rural, que adquire a produção rural para venda no varejo a consumidor pessoa física. Também precisa ter um KPF. E o segurado especial, que é aquele pequenininho, que nós vamos ver o que é o segurado especial na área rural. Ele não usa empregados permanentes, ele tem uma área inferior a 4 módulos fiscais. Vamos falar um pouquinho mais sobre ele. Então, são esses 3 aqui, que no meio rural tem um impacto e precisariam estar cadastrados no KPF desde o dia 15 de janeiro de 2019. Bom, se não começou, está na hora de começar, não é isso? Vamos lá. O grupo 3 do E-Social teve algumas prorrogações. A fase 3 de eventos periódicos também, que é onde o uso do KPF vai ser mais impactado. Então, as pessoas precisam logo retirar esse KPF, migrar a sua matrícula 6, se já tinha, o sistema vai migrar ela para esse KPF, tá bom? Bom, a inscrição no KPF ela deve ser efetuada no prazo de 30 dias, contado do início da atividade econômica exercida pela pessoa física. Nós estamos falando isso da nova atividade, né? Daqueles que iniciam. Porque aqueles que já tinham atividades antes da entrada do KPF vão informar a data de início, a data lá de trás, a data de onde iniciou as atividades econômicas, desde quando faz a produção rural. Não precisa colocar a data de agora, né? Até porque ele tem um histórico. Então, ele pode informar a data de início da atividade como sendo a data efetiva de início da atividade rural. Para cada inscrição no KPF, será admitida a vinculação de apenas um número CPF. Então, não é permitido mais de uma pessoa, a questão dos membros familiares do segurado especial, se inscreverem todos no mesmo KPF. O KPF ele se relaciona a um indivíduo, por isso está ligada ao cadastro CPF. Então, onde que pode fazer a inscrição do KPF? No portal do ECAC, né, que é o Centro Virtual de Atendimento da Receita Federal, você entra pelo ECAC e vai ter lá, e diretamente no E-Social também pode ser feito o cadastramento. Então, vamos mostrar daqui a pouquinho as telas. E deverá ser emitida uma inscrição para cada propriedade rural de um mesmo produtor, ainda que situadas no âmbito do mesmo município. Então, para cada propriedade, é um KPF vinculado a esse mesmo CPF. Agora, se eu tenho um escritório administrativo, que não é uma propriedade rural autônoma, ele simplesmente serve aquela propriedade rural para controlar todas as questões administrativas, então ele vai usar a mesma inscrição KPF da propriedade rural para registrar, inclusive, os empregados do escritório administrativo. Deve ser atribuída uma inscrição para cada contrato com o produtor rural. Então, se eu tenho um contrato com um parceiro, com um produtor rural, e o mesmo parceiro com outro produtor rural, para cada contrato ele vai fazer um KPF diferente, né? Meeiro, arrendatário, comodatário, independente do proprietário ter o KPF dele. Então, vamos lá. Precisa ter KPF o parceiro e o proprietário que faz o contrato de parceria e que vai receber o valor relacionado àquela produção rural como pagamento do contrato de parceria rural, tá? Então, são duas inscrições de KPF, tá? O parceiro e o proprietário que fez a parceria. Meeiro, arrendatário, mesma sistemática, tá? Então, no âmbito do KPF, são praticados os seguintes atos: inscrição, alteração de dados cadastrais, paralisação de atividade, suspensão, cancelamento, baixa, nulidade, são casos de fraude, e o restabelecimento, num caso de cancelamento, por exemplo, ou baixa, e comprova que a atividade ainda continua, então se restabelece a inscrição cadastral. A inscrição do KPF ela vai ser enquadrada na situação paralisada a partir do momento em que a pessoa física informar à Receita Federal que houve a interrupção temporária de sua atividade econômica. É importante, né? Porque aí evita de ficar em aberto, cobrando obrigação
que não seria necessária porque paralisou a atividade. Eu sempre costumo dizer que o contribuinte muitas vezes está certo, mas porque não se preocupou com as formalidades, ele não consegue fazer prova a seu favor. É muito importante que o contribuinte faça a prova a seu favor, que ele emita as notas fiscais segregadas, por exemplo, para informar que tem isenção, e aí fica claro para ele comprovar que aquilo foi isento, que ele paralise a inscrição cadastral quando ele paralisou a atividade, porque aí depois ele fala assim, oh, mas nesse período eu não atuei, mas você não mudou o seu cadastro. Seu cadastro estava ativo o tempo todo. Então, as formalidades, muitas vezes, fazem prova a favor do contribuinte, beneficia o contribuinte naquilo que ele alega. Então, parágrafo único, a inscrição retornará à situação ativa a partir do momento que a pessoa informar à Receita Federal que houve o reinício da atividade econômica. Então, evita de ficar aquele período ali ativo, em aberto, quando o produtor rural não está exercendo a atividade. A inscrição pode ser baixada a pedido, quando ele encerra a atividade, ó, baixa aí, que eu não vou mais usar, vendi essa propriedade rural. Na ocorrência de venda da propriedade rural a qual a inscrição esteja vinculada, né, ele manda baixar, ou por falecimento do responsável, tá certo? Então, são esses os casos em que há o pedido, né, para baixa. E, nesse caso, o adquirente ou o herdeiro deve providenciar uma outra inscrição no CAIPF, vinculada àquela propriedade adquirida, caso continue exercendo atividade econômica. Mas como assim? É, a propriedade é a mesma, mas nós estamos vendo aqui que o CAIPF é uma inscrição vinculada ao CPF de cada um. Então, se eu vendi essa propriedade, eu dou baixa no meu CAIPF e quem comprou essa propriedade faz uma inscrição no CAIPF, no CPF dele, relacionada àquela propriedade e atividade. A mesma coisa no caso de sucessão por falecimento, né? O filho que herda ou a esposa, ele vai criar um outro CAIPF para ele se ele continua a explorar aquela atividade econômica rural. Tá certo? Informações importantes aí para o CAIPF, fazendo um link aí com a obrigação de informar o E-Social, apesar do que eu não vou falar de E-Social aqui, né? Vou só fazer o link quando o CAIPF estiver relacionado. Quem vai falar de E-Social é o nosso colega Alex, amanhã, então não vou dar muito spoiler da palestra dele, não. Mas aquilo que o CAIPF, né, e a própria legislação pede um enquadramento, eu trago aqui. O CAIPF na tabela de inscrições, né, na tabela de tipo de inscrição, ele é o número 3. Então você vê que ele funciona como uma inscrição de estabelecimento de uma pessoa física. E quais são os tipos de CAIPF? 1, contribuinte individual. 2, produtor rural. E 3, segurado especial. São esses que podem fazer CAIPF. Porque contribuinte individual, vocês viram, tem o titular de cartório, tem até o despachante aduaneiro que está obrigado à inscrição do CAIPF. Então, ele é aplicável, inclusive, a outras finalidades que não só a atividade rural. As categorias tributárias que estão obrigadas a fazer esse CAIPF para declarar no E-Social, 21, pessoa física, exceto segurado especial, que aí entra o produtor rural, e o 22, que é o segurado especial, que exige um tratamento. Por que que é importante segregar, né? Porque o segurado especial ele tem uma visão no INSS diferente do produtor rural, contribuinte individual, para fins de contagem de tempo de contribuição. Por isso, e aí o colega a colega da INSS vai poder explicar para vocês isso ao final da nossa trilha de capacitação aqui. Então, o impacto na tributação pela folha de pagamento em relação à regra do CNAE preponderante por CAIPF, né? Por estabelecimento para grau de risco, é lá que vocês vão informar no CAIPF a atividade preponderante. Então, a regra do CNAE preponderante é muito importante para o contribuinte que optou pela tributação pela folha de pagamento, tá? O enquadramento nos correspondentes grau de risco é de responsabilidade da empresa, no caso do produtor rural, que é equiparado à pessoa jurídica aqui para fins da legislação previdenciária. E deve ser feito mensalmente, de acordo com a sua atividade econômica preponderante, conforme o anexo 5 do decreto 3048, que é o regulamento da Previdência Social. Tá? Ele foi, inclusive, em 2018, atualizado. Considera-se preponderante a atividade econômica que ocupa, não é o maior faturamento. Faturamento é regra para o CNPJ, para o CNAE principal do CNPJ. No caso aqui, nós estamos falando de produtor rural pessoa física,
KNAI preponderante é aquele que tem o maior número de empregados e trabalhadores avulsos, se houver, por exemplo, em sacadores, né? A indústria de sal tem muito isso. Observado que na ocorrência de mesmo número de segurados de empregados e trabalhadores avulsos, é aquele que tem um risco maior. Então, para o produtor rural que optou pela tributação pela folha de pagamento a partir de 2019, o enquadramento do KNAI preponderante é fundamental para a correta tributação. Tá? Então, trouxe aqui a teoria, né, a legislação. Vamos olhar, então, navegar um pouquinho aqui pelo KPF para ver como é que funciona. Então, aqui, eu me cadastrei no E-Social como empregador, meu nome. Eu escolhi ser pessoa física, exceto segurado especial, que é o produtor rural que tem empregados, que tem uma propriedade maior, né? Eu coloquei que não é aplicável em desoneração de folha, optei pelo registro eletrônico de empregados, né? E já a gente ia ver que ele precisaria de uma informação importante, que é se ele opta ou não pela folha de pagamento, pela tributação pela folha de pagamento. Então, o KPF está aqui, dentro do ECAC, né? Você entra em cadastros, e em cadastro ele vai aparecer KPF, inscrição, alteração, consulta da atividade econômica. Ou se você for pelo E-Social, você se cadastrou como empregador, né? E eu vou aqui, empregador contribuinte, acesso ao KPF. Os dois vão jogar para o mesmo sistema, obviamente. Tá? Então está aqui o acesso ao sistema KPF por dentro do E-Social. E aí eu entro lá, coloco contribuinte individual, né? Eu seleciono. Se eu sou contribuinte individual ou segurado especial. Depois, a minha atividade, eu sou produtor rural, né? Eu não sou adquirente de produção rural, que seria o feirante, nesse caso aqui. É aquele que não é produtor rural, não é todo feirante, né? É aquele feirante que não é produtor rural, que ele adquire do produtor rural pessoa física e vende no varejo, na feira. Informo aqui que sou produtor rural, no meu caso. Depois eu vou e seleciono aqui qual é a minha qualificação. Eu, no caso, escolhi aqui ser proprietário de uma propriedade rural, mas não precisa ser proprietário. Tem vários aqui, ó: acampado, arrendatário, assentado, comodatário, condômino, extrativista, seringueiro, no caso específico de segurado especial, foreiro, meeiro, parceiro, posseiro, possuidor, usufrutuário. Então, várias modalidades de exercer a atividade rural sendo qualificadas aqui, tá certo? E aí, ao final, ele gera aí o meu KPF, os 9 primeiros números são meu CPF, depois 3 números de sequencial, né? Posso ter até 999 KPFs, e o DV, contribuinte individual, produtor rural, qualificação proprietário, e ele, se eu não tiver uma matrícula SEI, ele recupera a matrícula C automaticamente, né? Se eu tiver a matrícula C na base, ó, C importada, eu não tenho. Mas se você já tem uma matrícula C que você usa, ele importa vinculado ao seu CPF e ele te apresenta aqui para você vincular essa matrícula C a esse KPF. Como eu não tenho nada, ele gera para mim uma matrícula C que é para eu poder fazer GFIP enquanto o E-Social não substitui a GFIP para fins previdenciários, né? Que é a conclusão da fase 3 do E-Social. Então, ele me gera aqui uma matrícula C para que eu possa utilizar, cumprir algumas obrigações, minha GPS, por exemplo, recolher a minha GPS com base na minha matrícula C. Tá? GFIP não, porque o produtor rural, pessoa física, né, não está obrigado a fazer GFIP. Então, só o adquirente que informa. Tá? Então, vamos lá. Bom, concluí. Não selecionei nenhum KNAI, e aqui eu vou selecionar os KNAIs que eu cultivo na minha propriedade. Então, aqui, cultivo de plantas para condimento, exceto pimenta do reino, cultivo de outras plantas de lavoura temporária não especificadas anteriormente. Então, incluí aqui os dois KNAIs. Ah, mas eu tenho aqui milho e trigo. Coloco os dois. Mas agora eu só tenho trigo. Deixa os dois, porque você, em determinados momentos, né, de acordo com a sazonalidade da sua cultura, você vai ter um ou outro, ou os dois. Então, você informa aqui já as atividades que você pratica naquela propriedade rural. Pecuária, agricultura, tem tudo aí na classificação KNAI. Então, é aqui no KPF que você informa
o seu CNAE. E, obviamente, que o seu CNAE preponderante, que é aquele que você vai ter maior número de empregados em determinado mês, tem que estar dentro desses que foram relacionados aqui no CAIPF, né? Então, você tem uma inconsistência cadastral que pode até gerar a suspensão do seu CAIPF. O CAIPF, inclusive, vai gerar para você um comprovante de inscrição e um comprovante de situação cadastral, né? São esses aqui, ó. Comprovante de inscrição no CAIPF, aparece bonitinho aqui para você informar. Comprovante de situação cadastral no CAIPF para ver a situação cadastral, como é que está, se está ativa, né? Se não está ativa. Então, tem os dois aí, comprovante de inscrição e comprovante de situação cadastral. E aí já com o QR Code para facilitar a consulta de quem você está apresentando, da razão pela qual você está apresentando esse documento. Bom, lá na tela inicial, né, quando eu clico na tela inicial, eu já posso fazer, mesmo sem entrar em alteração, eu já posso incluir novos CNAEs. Então, é muito importante a atualização cadastral. Não dá para deixar esse cadastro parado no tempo. Ah, eu comecei o CAIPF hoje, fiz, e nunca mais olho para ele. Você vai ter problemas. Então, é importante fazer atualização. Ah, comecei agora uma nova cultura, ou agora estou começando a criar, saí do meu gadinho, trouxe um porco também. Então, coloca aqui e faz as alterações, inclui atividade econômica, exclui aquelas que não estão mais. E está muito fácil. Entrou no CAIPF, já tem essa tela, você já vai lá, inclui, exclui, faz a manutenção de maneira muito simplificada. Tá bom? Então, aí as funcionalidades para fazer essa manutenção, ok? É dentro dessa linha aqui. Então, eu tenho lá alterar a atividade econômica. Aí, o que, que eu posso alterar? Eu posso alterar a qualificação. Então, eu não sou mais proprietário, mas sou parceiro ainda, né? Eu mudo aqui a minha qualificação. Localização eu posso mudar. Não posso mudar o município, tá? Então, o que está aqui mais escuro são coisas que eu não posso mudar. Para mudar, eu teria que fazer um processo no atendimento da Receita Federal, tá bom? Contribuinte individual, por exemplo, agora eu sou segurado especial, agora eu sou contribuinte individual. Não pode fazer essa alteração. Ah, eu sou produtor rural agora, depois eu virei feirante sem ser produtor rural. E aí, então, tem que baixar o CAIPF e fazer um novo CAIPF. Ele não permite mudar contribuinte individual para segurado especial. Por quê? Porque é uma mudança que tem um impacto muito importante na vida previdenciária dessa pessoa, né? Quando ele é contribuinte individual, ele precisa comprovar, por meio das contribuições mensais, o regime contributivo, muito claro, para poder contar o tempo de aposentadoria. Quando ele é segurado especial, é o tempo de atividade rural. Muda o critério. Então, ele não pode ficar fazendo essa alteração cadastral a todo tempo. Ele precisa baixar esse CAIPF ou paralisa e abre um outro na condição de segurado especial. Bom, ele pode alterar a situação cadastral, está bem fácil. Você vai aqui em alterar SC e ele permite que você altere a situação cadastral de ativa, paralisada, baixada. Então, não há razão para contribuinte produtor rural não esteja exercendo atividade rural e não venha aqui e informe isso para deixar claro, fazendo prova a seu favor, né? O que muitas vezes, e aí é uma fala importante para o empresário rural, para o produtor rural, pequeno produtor rural, mantenha o seu contador informado. Mantenha o seu contador informado. Porque se não é você que está fazendo isso, se é o contador, ele precisa saber o que está acontecendo na tua fazenda, né? Então, diga para ele, ó, paralisei aqui. Deixa que ele vai saber os reflexos, né? Mas o que não pode é o produtor rural não passar a informação para o contador, que é aquele que ele elegeu para representá-lo perante o fisco e diversos outros órgãos reguladores, tá? Vamos em frente. Tabelas. Eu cadastrei meu CAIPF. Aí eu venho aqui no E-Social e vou informar a tabela. Inscrição CAIPF. Então, olha lá. Tabela de estabelecimento. Inscrição CAIPF. É a maneira que essa inscrição é considerada, porque você vai alocar empregado no teu CAIPF, né? Você vai alocar faturamento, venda de comercialização da produção rural no teu CAIPF, tá? Identificação, nome do estabelecimento, início de validade, tipo de CAIPF produtor rural, eu represento aqui, né? Acredito que o E-Social vai começar a importar e trazer sem a necessidade de você preencher. O CNAE preponderante,
que dentre aqueles KINAIs que eu informei no CAIPF, eu vou escolher aqui o KINAI que vai aplicar a alíquota. Então, eu entro aqui, é bem tranquilo, você pode colocar pelo nome, faz pesquisa na tabela aqui, é bem bom de usar isso aqui, mas é importante você colocar o KINAI que vai ter o grau de risco aplicável. No caso aqui, a alíquota RAT. Aí você pode pensar assim, mas para que eu vou fazer isso todo mês? Pô, todo mês eu vou ter que ficar vendo onde estão meus empregados, eu só tenho aquela cultura, eu só tenho duas no máximo, mas vou deixar isso aí. Bom, se você só tem uma cultura, sua preocupação é menor. Mas se você tem diversificação, aí às vezes pode até te beneficiar. Vamos pegar um exemplo aqui, né? A gente sabe que muitas vezes o trigo, a plantação inicial do trigo até beneficia, né, no rodízio da terra, a segunda cultura que vai ser aplicada. Então, se eu tenho trigo e milho, quando eu estou com milho, o grau de risco é 3. Na hora que eu plantei o trigo, o grau de risco é 2. Você tem uma economia de 1% sobre a sua folha de pagamento, né? Se você optou por tributar pela folha de pagamento. Então, isso é gestão fiscal, é necessário. E se você está no trigo e depois foi para o milho e não mudou, você pode ter um passivo fiscal em aberto de 1%, né, numa eventual fiscalização. Então, quem quer andar aí na integridade, quem quer andar despreocupado, essa manutenção não é complexa de fazer, você tem a folha de pagamento, você sabe onde os seus empregados estão naquele momento, basta informar aqui o KINAI preponderante correto e o sistema vai aplicar a tributação de maneira adequada. Tá? Esse é o anexo 5 lá do decreto 3048. Então, aqui o exemplo que eu dei, a diferença aí de 1% entre o cultivo do milho e do trigo. Tem outros aí nessa situação, girassol é 2%. Então, pessoal que é multicultura, é importante fazer essa gestão. Normalmente controla a safra, sabe onde o trabalhador está indo, né? Não é grande dificuldade isso, porque ele faz a gestão de mão de obra nesse sentido. Bom, gente, em relação ao CAIPF, essas são as principais regras. Vou trazer aqui mais um pouquinho, tá bom? Vou falar um pouquinho de produção rural, de alguns conceitos importantes. Então, produção rural. O que é produção rural? Né? Os produtos de origem animal ou vegetal em estado natural ou que foram submetidos a algum processo de beneficiamento ou industrialização rudimentar, assim como subprodutos e resíduos obtidos por esse processo. Isso é produção rural. O que é beneficiamento? É a primeira modificação ou preparo dos produtos de origem animal ou vegetal. Vocês sabem, né? E aí tem uma regra objetiva, que não esteja sujeito à incidência do IPI. Então, ele não é considerado industrializado para fins de IPI, é tabela TIP lá, né? Então, pode-se considerar que ele está sendo objeto de beneficiamento. E a indústria, está aí, ó, alguns exemplos, debulhação, secagem, socagem, alinhamento, pilagem, limpeza, lavagem, desgrossamento, descascamento, são processos de beneficiamento. E eu tenho a industrialização rudimentar, que é o processo de transformação do produto rural realizado, então há uma transformação, realizado pelo produtor rural, pessoa física ou jurídica, que altera as características originais, tais como pasteurização, resfriamento, fermentação, embalagem, carvoejamento, cozimento, destilação, moagem, torrefação. Então, são aí processos de industrialização rudimentar. E ainda, o produtor rural, pessoa física, pode aplicar, que é considerado produtor rural, pessoa física. E esse produto que ele vende é considerado produção rural, tá bom? Então, considera-se industrializado o produto que tenha sido submetido a qualquer operação que lhe modifique a natureza, a finalidade ou aperfeiçoe para o consumo, né? Então, algumas características técnicas, exercidas sobre matérias-primas ou produtos intermediários, importam a obtenção de uma nova espécie, transformação, a que importe alterar a apresentação do produto pela colocação de embalagem, ainda que substituição da original, salvo quando a embalagem colocada se destine apenas ao transporte, ou seja, ela não é um agregada ao produto para fins de venda ou de marca, por exemplo, a que exercida sobre o produto usado ou parte remanescente do produto deteriorado utilizado, renove ou restaure o produto para utilização, que é a renovação ou recondicionamento. São casos de industrialização do produto. Né? E quem é esse produtor rural pessoa física? Esse produtor rural pessoa física é aquele que é proprietário ou não, explora atividade agropecuária a qualquer título,
em caráter permanente ou temporário, em área superior a 4 módulos fiscais, de forma contínua ou descontínua, ou quando em área inferior a 4 módulos fiscais, use empregados ou prepostos, né? Ou ainda nas hipóteses em que ele foi excluído da condição de seguridade especial porque ele exercia uma outra atividade remunerada, por exemplo. Tá? Quem tem parceria rural? Qual o conceito de parceria rural? É um contrato agrário pelo qual uma pessoa se obriga a ceder a outra por tempo determinado ou não o uso de imóvel rural, de parte ou de parte desse imóvel rural, incluindo as benfeitorias, ou no caso de embarcação, e ele vai exercer atividade agropecuária ou pesqueira e vai entregar animais para cria, invernagem, engorda ou para extração de matéria-prima de origem animal ou vegetal. Então, há uma partilha de risco entre o parceiro, né, os parceiros, o parceiro e o proprietário que fez o contrato de parceria. E, no caso, esse contrato, os dois precisam ter inscrição no KPF, tanto o parceiro quanto o proprietário que fez a parceria, que vai receber, né, vai receber do parceiro o valor, e esse valor para ele é tributável em termos de faturamento, né, como produção rural. Tá? Parceiro é aquele que comprovadamente tem contrato de parceria com o proprietário do imóvel ou embarcação e nele desenvolve atividade agropecuária ou pesqueira, partilhando os lucros conforme um ajustado em contrato. Meeiro é aquele que comprovadamente tem contrato com o proprietário de meação, partes iguais, né? Então, é igual ao parceiro, só que nesse caso, especificamente, ele divide em partes iguais. A parceria de produção rural integrada, né, o contrato entre produtores rurais, pessoas físicas com pessoa jurídica ou pessoa jurídica com pessoa jurídica, objetivo a produção rural para fins de industrialização e comercialização, sendo o resultado partilhado nos termos contratuais, e aí, então, os produtores rurais, pessoas físicas que fazem parte dessa parceria de produção rural integrada, são obrigados a informar a sua parte aí como produção rural, ok? Como produtor rural, pessoa física, dentro dos seus KPFs. Isso no ambiente do E-Social, tá? Obrigados a informar. Estou falando já agora do E-Social, porque nós sabemos que na GFIP ele não informa, ele tem que recolher GPS ou pelo adquirente, pessoa jurídica, ou por ele mesmo, se ele vende a outra pessoa física, ou diretamente no consumidor final. Arrendatário é aquele que comprovadamente utiliza o móvel em embarcação mediante retribuição acertada ou pagamento de um aluguel ao arrendante. Nesse caso, o aluguel ao arrendante não é produção rural, é contrato de aluguel normal. Está sujeito à retenção lá na DIRF, né, do imposto de renda retido na fonte, tá? Com o objetivo de nele desenvolver atividade agropecuária. É diferente do parceiro proprietário do imóvel que faz o contrato de parceria. O arrendatário aqui, quando ele recebe o aluguel, é diferente o enquadramento. Comodatário, aquele que comprovadamente explora um imóvel rural ou embarcação pertencente a outra pessoa por empréstimo gratuito, por tempo indeterminado ou não. Então, esse comodatário tem que informar. E quem é o segurado especial, né? Esse que a gente costuma falar tanto. Bom, ele é um produtor rural também, mas tem uma característica específica, né? Na qualidade de segurado especial, a pessoa física que reside em imóvel rural ou em aglomerado urbano ou rural próximo a ele, então ele não pode morar na cidade, por exemplo, e vir. Ele tem que, na verdade, morar ali nas redondezas, né? Naquele imóvel rural ou num povoado próximo ali, tal, aglomerado urbano, individualmente ou em regime de economia familiar, ainda que com auxílio eventual de terceiros, mutirão, ou é permitido que ele faça um contrato de curta duração, que ele é regulado pela Lei 11.718, que é aquele a razão 120 pessoas dia a ano, em época de safra. Então, vamos supor que na safra dele dura 60 dias, ele contrata duas pessoas para fazer a safra de 60 dias. Beleza. E se ele contratar 10 pessoas, né? Se ele contratar 10 pessoas, ele só vai poder usar 12 dias. É a proporção entre pessoa, dia, dentro de um ano, de um intervalo de um ano. Se ele contrata uma pessoa, essa pessoa pode ter um contrato de duração de 120 dias. Se ele contrata duas pessoas, 60 dias, né? Se ele contrata 3 pessoas, 30 dias. Se ele contrata 10 pessoas, 12 dias. Então, essa é a relação do contrato de curta duração, tá? O produtor, então quem é esse segurado especial? Ele é produtor,
proprietário, usufrutuário, possuidor, assentado, parceiro, meieiro, todas aquelas qualificações, ele pode ser segurado especial, não precisa ser o dono da terra, que explore atividade agropecuária em área contínua ou não, de até 4 módulos fiscais. E se ele tiver empregado permanente, se ele fizer um contrato de safra, por exemplo, que dure 6 meses, ele já perdeu aqui o enquadramento como segurado especial. Tá? Então, o que é o módulo fiscal? Acho que grande parte conhece aí a terminologia, mas não custa trazer, é um valor que é fixado pelo INCRA, tem uma variação absurda, ele varia de 5 a 110 hectares, de acordo com o município, né? E leva em consideração algumas coisas, como o tipo de exploração que é predominante no município, se é hortifruti granjeira, cultura permanente, temporária, pecuária, florestal, a renda obtida no tipo de exploração predominante, outras exploações existentes no município, que embora não sejam predominantes, sejam expressivas, né, em função da renda e da área que é utilizada no município, e o conceito de propriedade familiar. Então, tudo isso interfere na dimensão do módulo fiscal determinado pelo INCRA para cada município. Né? Também é segurado especial o cônjuge ou companheiro, o filho menor de 16 anos, que explore a atividade ali em regime de grupo familiar, de mútua dependência. Né? Então, o que é o regime de economia familiar? É aquele que é a atividade em que o trabalho dos membros da família é indispensável à própria subsistência e ao desenvolvimento socioeconômico do núcleo familiar. E é exercido em condições de mútua dependência e colaboração, sem utilização de empregados permanentes. Pode usar o curta duração ou o mutirão, tá bom? Eu queria trazer aqui uma questão. Se as pessoas trabalham ali como membro de um grupo familiar, e aí, o Ricardo está dando joinha, né? Beleza. Então, vamos lá. Com um certo silêncio, eu fiquei com medo, né? Vamos lá. Ainda não vamos seguir em diante. Então, esse grupo familiar vai ficar onde? Vai ficar debaixo desse cara. E vai ficar dentro do CAIPF? Não. No CAIPF só tem aquele que é do CPF. Então, eles vão cadastrar lá na INSS, fazer a vinculação desse grupo familiar com esse que representa o grupo familiar no âmbito do cadastro do INSS. Vocês vão ter a possibilidade de conversar com a colega da INSS que vai falar com vocês, tá bom? Produtor oral pessoa jurídica é aquele que, sob forma de firma individual, de empresário individual ou de sociedade empresária, explora apenas a atividade de produção rural. Tá? Então, é esse cara. Ele não se considera ainda atividade de industrialização para efeito de enquadramento como agroindústria, aquelas que são beneficiamento, desde que esse beneficiamento não constitua parte da atividade econômica principal ou alguma fase do processo produtivo. E a industrialização rudimentar. Então, o produtor rural, pessoa jurídica, pode fazer beneficiamento desde que não constitua parte da atividade econômica principal ou fase do processo produtivo, e pode fazer industrialização rudimentar, que ele se mantém no enquadramento de produtor rural pessoa jurídica. Por que é importante esse enquadramento? Né? Esse enquadramento é importante para as alíquotas. Ele também, se for produtor rural pessoa jurídica, pode executar essas atividades de industrialização, né, sem que haja departamentalização ou divisão setoriais, ou seja, não é um outro estabelecimento, é a construção de estruturas administrativas departamentais dentro desse mesmo estabelecimento, se for o caso, divisão de setor, que demonstra uma separação da atividade industrial. Aí, nesse caso, ele não poderia se manter como produtor ou pessoa jurídica, ele teria que ser enquadrado como agroindústria. Por que isso é importante? Porque nós temos que a alíquota do produtor ou pessoa jurídica é 1,7 mais 0,1 de SAT. E a alíquota da agroindústria é um pouco maior, 2,5% mais 0,1 de SAT. Então, a diferença de enquadramento dá uma diferença ao final sobre esse valor. Tá? Então, é importante esse correto enquadramento. Ele vai repercutir diretamente no montante da contribuição devida, o valor ser recolhido mensalmente. Além disso, a agroindústria não pode optar pela tributação das contribuições previdenciárias sobre a folha de pagamento.
Quem pode optar é o produtor rural, pessoa jurídica. A agroindústria não pode optar. Então, esse enquadramento influencia, inclusive, na possibilidade da opção pela tributação. Vamos lá. A partir de setembro de 2010, a Receita Federal se manifestou na solução de consulta COSIT número 34/2016, né? E o beneficiamento, quando constitui parte da atividade econômica principal ou fase do processo produtivo, ele importa no enquadramento da pessoa jurídica como agroindústria, essa atividade de beneficiamento. Tá? Então, ele está em regime de conexão funcional para o objeto da sociedade. Vamos trazer um exemplo aqui, de modo a aclarar um pouquinho. Seria isso. Né? Então, o beneficiamento do milho para a produção de ração possui conexão com o resultado final de engorda das aves, fazendo parte do processo produtivo para a consecução do objetivo final da empresa, que é a comercialização de aves com maior tamanho e peso possível, maximizando a rentabilidade da atividade comercial. Então, aí eu trago recorrente, porque isso foi um julgamento de um processo administrativo em que a empresa foi autuada, recorreu ao CARF, e o CARF julgou dessa forma. Então, a recorrente deve ser enquadrada como agroindústria de avicultura, mesmo sem o abate de aves, estando correto o recolhimento da contribuição previdenciária sobre a folha de pagamento. Tá? Então, nesse caso, o enquadramento como agroindústria tirou a tributação da comercialização da produção rural e trouxe para cá, porque a agroindústria de avicultura obrigatoriamente não substitui pela comercialização da produção rural. Okay? E da determinação da base de cálculo, eu trouxe algumas questões importantes, vou falar inclusive da contribuição para o Senar, né? Então, todo janeiro de cada ano, o produtor rural, pessoa física, ou produtor rural, pessoa jurídica, deve fazer a opção no partido, é social e deve ter REINF, no caso da pessoa jurídica. E aí, vão precisar fazer a opção diretamente no cadastro do empregador, que é aqui, ó, o campo 21 do cadastro do empregador de social, tem lá o indicativo de opção do produtor rural. Ele vai dizer se é um, se ele quer durante o ano inteiro recolher sobre a comercialização da produção rural, ou se ele quer durante o ano inteiro foi de pagamento. Então, vale de janeiro, quando ele faz isso, até dezembro daquele ano. No ano seguinte, ele tem que ir lá no cadastro de novo e informar se ele quer ou não, porque se ele mantém igual, vai entender que ele está mantendo a opção. Tá? Então, manifestando sua opção mediante o pagamento da contribuição incidente sobre a folha de salários, relativa a cada ano, e essa opção é por CPF. Então, o produtor rural que tem 25 fazendas, tem 25 CPFs. Quando ele faz a opção, ele faz para todas elas, para as 25. Ah, então se ele é proprietário em uma, parceiro em outra, meieiro em outra, ele fez a opção, vale para todas as suas atividades. Okay? Então isso tem que estar claro. Não é por propriedade rural, não é por tipo de atividade rural, é pelo CPF como um todo. Aqui, solução de consulta que fala isso, né? O produtor rural, pessoa física, que faz a opção, não deve efetuar a retenção de recolhimento das contribuições, caso o produtor rural, pessoa física, opte pelo recolhimento das contribuições previdenciárias e tal. Então, o que acontece? Quando ele faz essa opção, o adquirente de produção rural desse produtor rural, pessoa física, não deve fazer a retenção. Mas, para isso, esse produtor rural, pessoa física, precisa apresentar à empresa adquirente uma declaração, que está prevista lá no anexo 20 da Instrução Normativa 971 da Receita, em que ele declara que optou pela folha de pagamento para aquele exercício, ano tal, e por isso ele não deve ser retido. Esse documento fica com o adquirente para comprovar o porquê ele não reteve e não é feita a retenção. O que é a base de cálculo das contribuições sociais devidas pelo produtor rural? Quando ele opta pela comercialização, pela base na comercialização, é o valor da receita bruta proveniente da comercialização da produção e dos subprodutos resíduos, o valor do arremate da produção rural em leilão, o preço de mercado da produção rural quando ela é dada em pagamento, permuta, ressarcimento ou compensação, entendendo como preço de mercado a cotação do produto rural no dia e na localidade, município, tá? Localidade é município ou municipalidade, né? Ou área metropolitana em que ocorrer o fato gerador. A base de cálculo das contribuições devidas pela agroindústria é o valor da receita bruta proveniente da comercialização da produção própria e daquela que foi adquirida de terceiros, industrializada ou não.
exceto para aquelas agroindústrias de piscicultura, carnicicultura, suinocultura, avicultura e as sociedades cooperativas, tá? Que vão tributar sem a substituição. A base de cálculo das contribuições das agroindústrias, piscicultura, carnicicultura e suinocultura, avicultura e sociedades cooperativas, é a remuneração contida na folha de pagamento dos segurados a seu serviço. Considera-se valor de receita bruta o valor recebido ou creditado ao produtor rural pela comercialização da sua produção rural com o adquirente ou consumidor, pessoas físicas ou jurídicas, com cooperativa, por meio de consignatário, podendo ainda ser resultante de permuta, compensação, dação e pagamento, ressarcimento que represente valor, preço ou complemento. Tá? E quando você emite uma nota futura, né, a medida que vale é quando efetivamente vai haver o faturamento dessa nota, ou seja, na competência em que ela foi emitida lá na frente, mesmo que você receba valores antecipadamente, até parceladamente. Tá bom? Bom, e aqui é importante, vou falar um pouquinho da imunidade da isenção para a gente já seguir para a nossa finalização, tá? Não se de contribuições sociais sobre as receitas decorrentes da exportação, né? Isso é muito claro, só que essas imunidades não se aplicam à contribuição devida ao Senar, por se tratar de contribuição de interesse das categorias profissionais ou econômicas. Só se aplicam à imunidade na exportação, só se aplica à produção da contribuição previdenciária, tá? As contribuições sociais. E agora, inclusive, mesmo que haja o intermediário, né? Que haja as empresas aí próprias de trade. Então, quando o exportador usa uma trade para vender, há uma intermediação, mesmo nesse caso, mantém-se, segundo a decisão do STF, mantém-se aí a condição de imunidade. Né? Então, deve ser informada isso na hora que o produtor ou a pessoa jurídica for informar isso na REINF, vai informar como isento. E a isenção? Né? Produção rural destinada ao plantio ou reflorestamento, ou produto animal destinado à reprodução ou criação pecuária granjeira, assim como utilização como cobaia. Existe uma condição para essa isenção ocorrer. Então, ela só pode ocorrer se ela for usufruída quando vendida pelo próprio produtor ou por quem utiliza a produção ou o produto diretamente para essas finalidades. E no caso de produto vegetal, desde que ali esteja a empresa registrada, a entidade representada ao comércio de sementes e mudas no país, lá no mapa. Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento. Então, eu trouxe aqui, né, algumas soluções importantes. Uma pessoa jurídica que adquire de produtor rural pessoa física a produção rural destinada ao plantio, vendida pelo próprio produtor, a quem utilize diretamente com essas finalidades, ou pessoa, entidade registrada no mapa, e que se dedique ao comércio de semente, não deverá efetuar a retenção. Tá? Então, não deve efetuar a retenção, mesmo que a adquirente efetue o beneficiamento, embalagem da semente para posterior revenda, desde que a produção rural mantenha as características de semente. Então, nesse caso da isenção, fica claro que não deve ser feita a retenção pelo adquirente. Pessoa jurídica, né? Um outro caso aqui, uma outra solução de consulta da COSIT, nós temos que... a receita bruta proveniente da comercialização de animais destinados à criação pecuária, cria, recria ou engorda, né? A receita bruta proveniente dessa comercialização de animais destinados ao abate vai ter a incidência da contribuição social previdenciária. Quando os animais são destinados à cria, recria ou engorda, não vai ter incidência, tá bom? A exclusão da base de cálculo da contribuição substitutiva do produtor rural aplica-se aos fatos geradores ocorridos a partir de 18 de abril de 2018. No que se refere à subrogação, na hipótese de aquisição de animais destinados à criação pecuária, a empresa adquirente não deve efetuar a retenção ou o recolhimento de contribuição previdenciária devida pelo produtor rural pessoa física. Esse enunciado fixa dois pontos relevantes. Agora já uma outra solução de consulta. No caso de venda de grãos, produto vegetal, a exclusão da base somente é possível se houver a comercialização para produtor que utilizará como semente ou muda em sua atividade rural, ou houver comercialização para pessoa ou entidade registrada no mapa que se dedica ao comércio de sementes. Neste mesmo caso, reforça a exoneração de toda a cadeia de produção pecuária
notadamente aquela que faz a cria, recria e engorda, né, ficando somente tributada à última e comercializa para o abate, tributando somente a última etapa da operação. A receita da venda do gado pelo próprio produtor rural para outro produtor rural que utilize diretamente para recria e recria não deve integrar a base de cálculo da contribuição do empregador rural, pessoa física de seguridade especial. Eu gostaria de salientar é a necessidade de segregação dessa informação para o adquirente. Tá? Porque se você vende só com essa finalidade, tem que estar muito claro na nota fiscal do produtor rural que é essa finalidade que você está vendendo. Se você vende duas, uma parte para a criação, né? Cria, recria ou engorda, e outra parte para abate, se você não segrega e fica claro que é essa destinação que você está vendendo, a fiscalização pode desenquadrar e considerar que foi tudo para o abate. E é aquilo que eu falo, né? A segregação aqui é muito, muito importante para que o produtor rural faça a prova a seu favor. Porque se ele não segrega, não dá para saber o que foi para recria e engorda, o que foi para abate. E aí ele não consegue fazer prova a seu favor na hora que ele deixou de tributar aquela isenção. Então é fundamental, deixo registrado aqui, fundamental que o contribuinte faça a prova a seu favor. Emita a nota fiscal do produtor rural, segregando o uso e a finalidade daquele produto rural que está sendo comercializado. Tá? Seja para semente, seja na parte pecuária. Ok? Aqui um caso. O produtor rural, pessoa jurídica que exerce atividade rural de produção de aves de um dia e ovos, assim como a fabricação de ração animal para consumo interno, produzida a partir de grãos de cultivo próprio, quando da comercialização dessa ração, mesmo que em parte, enquadra-se como uma agroindústria, sujeita à contribuição sobre o valor da receita bruta da comercialização da produção em relação a todas as atividades, exceto aquelas relativas à prestação de serviços de terceiros. Olha que situação, tá? Então, é importante, porque aquele que comercializa a ração, consumo parte, né? Consome em parte a ração que fabrica e vende parte dessa ração, e aí, nesse caso, há um enquadramento como agroindústria. Essa é uma solução de consulta número 10 de 2019. Então, é muito importante o produtor rural conversar com o seu contador, explicar as atividades, emitir os documentos fiscais para que haja sempre um correto enquadramento. E aí, finalizando aqui, contribuição do empregador rural à pessoa física e segurado especial incide alíquota de 0,2% para o Senar. Né? Então, sobre o quê? Comercialização da produção rural. Não mudou, né? Pelo adquirente, consignatário ou cooperativa que ficam subrogados para esse fim nas obrigações do produtor rural, pessoa física e de segurado especial, independente das operações de venda e consignação tenham sido realizadas. E pelo próprio produtor rural, pessoa física e segurado especial, quando comercializem sua própria produção no exterior, com outro produtor rural, pessoa física, quando não há subrogação. Então, aplica-se a subrogação ao Senar também. E aqui a regra em relação ao produtor rural, pessoa física, que optou por tributar pela folha de pagamento. Hoje, ele está recolhendo o Senar numa GPS avulsa, 2712, né? Sobre a comercialização rural, porque isso foi mantido para o Senar, a incidência sobre a comercialização da produção rural. Está aí o ato declaratório CODAC 01-2019, alterado pelo 03-2019, que dá essa orientação. Então, isso aqui é o próprio produtor rural quando recolhe, tá? E aqui é o adquirente quando vai recolher o Senar do produtor rural, pessoa física, que optou pela folha de pagamento. Ele lá na hora entrega lá a declaração, olha, eu optei pela folha de pagamento. Então, o adquirente não vai fazer a retenção da contribuição previdenciária, mas vai fazer a retenção do Senar e vai recolher na GPS avulsa, no código 2615. Isso é o que está hoje, né? Depois, em relação à E-Social e à FDRE-INF, não vai mais haver necessidade da utilização desses documentos. Vai ser possível informar isso e o próprio E-Social vai calcular e a FDRE-INF vai calcular adequadamente. Tá certo? Já para a pessoa jurídica, o dispositivo permitiu a opção da inclusão da contribuição para o Senar lá na tributação pela folha. Então, o Senar tributa normalmente dentro do modelo de tributação que foi escolhido. Certo? Bom, gente, vou passar aqui um pouquinho rápido, contrato de safra
aquele que tem um período de duração de acordo com a safra, né? Que é de variações estacionais, está bem claro isso. Então, permite-se que o contrato de safra tenha um período lá de 4, 6 meses, o contrato da safra, não precisa nem ter o período determinado de data fim, só data de início, tá? E ele dura até 2 anos, prorrogável por igual período, é diferente do de curta duração. Quando ele prorroga mais de uma vez, ele deixa de ser contrato de safra, tá bom? Então, é suficiente que mencione lá o produto agrícola e o ano em questão para fins do contrato de safra. Não é necessário que se determine uma data de término. E vocês vão ver que no E-Social vai ter um modelo que permite justamente dizer isso. Ele iniciou em tal data, eu não coloco a data do término e digo lá, contrato de safra, safra do algodão 2019, safra do algodão 2021, 2022. É um contrato que a gente sabe que é utilizado para uma determinada situação. Quem pode contratar? Produtor ou pessoa jurídica, produtor ou pessoa física. Podem fazer os contratos nessa modalidade. Agora, o contrato por pequeno prazo, só quem pode contratar é o produtor ou pessoa física. Produtor ou pessoa jurídica não pode fazer essa contratação, né? Ele é, de acordo com aquela razão, 120 pessoas dias, né? Não pode contratar, não pode haver contratação em termos de prorrogação do contrato de trabalho. O limite de tempo é a base, né? O contrato de trabalhador rural por pequeno prazo é dentro de um período de 1 ano, não pode superar 2 meses, senão ele vai ficar convertido em contrato de trabalho por prazo indeterminado, observados os termos da legislação aplicada. Então, apesar dele ser pequeno prazo, ele ainda é diferente daquele segurado especial, que aquele lá é 120 dias ano. Aqui ele não pode superar 2 meses mesmo, tá? Então, é bem específico para essa modalidade. É como se fosse um contratinho de safra do produtor ou pessoa física para uma cultura menor, né? Para um trabalho menor. Então, ele serve para isso. Ele independe do contrato de trabalho, né? Que esteja uma formalidade. Então, a filiação e inscrição do trabalhador, que trata este artigo, é o do curta duração. Basta que a sua inclusão seja feita via GFIP e logo na sequência via o evento 2.200 do E-Social. Que é o evento que é o evento de admissão. O contrato é formalizado mediante a inclusão do trabalhador na GFIP e a anotação na carteira de trabalho ou livro de registro de empregados, né, em 2 vias, mas ele precisa de umas regrinhas. Quais são essas regrinhas? Acordo coletivo ou convenção coletiva. Ele precisa da identificação do produtor rural, do imóvel rural, onde o trabalho será realizado, a indicação da respectiva matrícula, no caso, CAIPF. Identificação do trabalhador com indicação do respectivo número de inscrição do trabalhador. Tá certo? Então, são regras aí para isso. Essa categoria no E-Social é a categoria 102, trabalhador rural por pequeno prazo, uma categoria específica. Então, tem que ter cuidado na hora de preencher esse evento de admissão no E-Social, evento 2.200. Amanhã, um colega Alex vai falar um pouquinho mais sobre isso. Tá certo? A contribuição é de 8% sobre o respectivo salário de contribuição desse trabalhador rural, né? E são assegurados a ele todos os direitos trabalhistas aí, equivalente a esse contrato de trabalho de pequeno prazo nesse período. Essa remuneração é calculada diariamente, dia a dia, e pagas a ele ao final. Então, férias proporcionais, 13º proporcional, quase que calculado dia a dia, uma sistemática um pouco mais complexa do que os contratos permanentes, né, dos contratos de prazo indeterminado ou determinado por um prazo maior. Pessoal, cidadania, né? Cidadania é o exercício respeitoso dos direitos e deveres fundamentais dentro de um Estado democrático. Então, é cumprir com seus deveres fundamentais, é ter acesso de forma digna aos seus direitos, aos serviços públicos, e cabe a nós, todos nós como cidadãos, exigir isso. E a nobre missão que o meio rural tem de colocar comida na mesa do brasileiro, né, deve ser honrada com integridade no cumprimento das suas obrigações. Assim como o produtor rural coloca comida na mesa do brasileiro, o médico salva vidas, o professor educa, a polícia nos dá segurança, o transporte nos leva de um lado para o outro, a tecnologia nos permite chegar onde está, mas todos, ao oferirem renda, têm um compromisso como cidadão e cumprir o seu dever fundamental de pagar o seu tributo. E a gente espera estar do mesmo lado, cooperando, orientando, para que vocês consigam fazer o certo da melhor forma. Esse era o meu recado para vocês hoje e estou à disposição. Muito obrigado.
Tá no mudo, querida. Esse mudo sempre pega a gente. Ok, muito obrigado. Boa noite a todos e a todas. Primeiramente, quero dizer que é uma alegria, é uma honra poder estar fazendo parte desse debate na noite de hoje. O Daniel deu um show, de fato, o Ricardo disse que ele iria dar um show e ele realmente demonstrou total conhecimento e domínio sobre o assunto. Parabéns, Daniel. Um assunto de extrema importância e relevância. Eu confesso que eu aprendi muita coisa aqui, clareou muita coisa. Ao ouvir a sua fala, e você traz assim, com riqueza de detalhes, as informações e também todo o embasamento legal, então, parabéns pela explanação. Eu vou fazer perguntas, mas eu não queria ocupar meu tempo com perguntas para mim não concorrer com o público. Eu gostaria que o público tivesse a oportunidade de fazer as perguntas deles. Mas eu não posso passar sem fazer algumas perguntas. Eu anotei algumas aqui. E a primeira pergunta, Daniel, que eu achei interessante, que assim me fez pensar em relação a uma situação do cadastro do CAPF, é o seguinte: o CAPF está obrigado desde janeiro de 2019, como você muito bem disse. A pergunta que eu faço é o seguinte: qual é o link entre o CAPF e a propriedade? É pelo NIRF? Ou ainda, tem algum vínculo, de alguma forma, ao NIRF? Porque nós sabemos que na Receita Federal, toda a propriedade recebe um número de inscrição, que é o NIRF. Então, eu queria que você esclarecesse para mim e também para os participantes se existe algum vínculo entre este CAPF e o NIRF, ou se de alguma forma ele está vinculado ao NIRF da propriedade. Obrigado. Na verdade, acho que demonstra um respeito que eu tenho por vocês, né? Me preparar para trazer aqui esse conteúdo que seja útil. E isso foi bastante debatido, sabe, João Gonçalo, no início, a vinculação ao NIRF, que é do cadastro CAFIR, né? Mas, inclusive, toda essa parte cadastral está mudando muito, né? Hoje nós temos o QNIR, que é o Cadastro Nacional de Imóveis Rurais, que está vinculando o CCIR ao NIRF, não é isso? Que vem o CAR ainda junto, não é O isso? INCRA, né? O cadastro do imóvel no INCRA, né? O Também está CCIR vinculando do INCRA com o CAR do Meio Ambiente, com o NIRF e tal. Então, nós achamos um pouco temerário fazer esse um para um. Então, é importante que, na verdade, o CEP, o endereço da localização, vai estar lá, mas o CAPF, ele tem uma finalidade diferente. Ele vai controlar o exercício da atividade econômica rural e não o vínculo da pessoa com a terra dela, em termos de Perfeito. propriedade, tá? E Perfeito. por isso não foi Entendido. vinculado. Até porque uma propriedade com um NIRF, ela pode ter mais de uma atividade lá dentro, né? Exercida, inclusive, por pessoas diferentes. Exatamente. Podem ter, por exemplo, numa mesma propriedade, podem ter dois CAPFs, o do proprietário e Perfeito. do parceiro, informando aquele CAPF. Muito bem. Obrigado. Ótimo. Excelente. Tá. Eu vou passar então para mais uma pergunta aqui e depois eu devolvo para a Celiane para ela liberar para que os participantes também façam. Quando você falou do produtor rural, Daniel, você colocou muito bem em relação à forma que ele tem que agir para ele poder fazer a tributação correta. O produtor rural, ao optar pela modalidade de tributação da folha de pagamento, eu entendo que ele está elegendo uma forma de tributação, né, que vai acontecer na vida dele durante todo o exercício. Isso me preocupou um pouco. E aí eu pergunto o seguinte: isso não poderá ser alterado de forma alguma no decorrer desse exercício? Porque ele pode, no primeiro momento, sofrer fazer uma escolha, talvez não muito
adequada e ser penalizado do ponto de vista de tributação no decorrer do exercício. Por isso que eu faço essa pergunta, se ele não tem essa oportunidade de em algum momento ele perceber que está ficando mais pesado para ele a tributação e ele fazer uma mudança. Tá? E antes de liberar a palavra para você responder, eu quero te explicar o motivo dessa minha pergunta. É que eu entendo que vai exigir um excelente planejamento por parte do empregador, desse produtor, no momento de optar. E aí entra o trabalho do profissional que vai estar assessorando, porque eu imagino que o produtor não vai ter a expertise necessária, o conhecimento, para poder escolher a melhor opção. Ele vai escolher alguma opção. E isso pode gerar um ônus tributário, principalmente naquelas atividades que elas são sazonais. Em alguma parte do ano, elas aumentam. E aí, se isso acontecer do meio do ano para frente, a gente percebe que vai haver uma maior tributação. Perfeito. É isso mesmo? Muito bem colocado. A opção é irretratável. Isso foi objeto, inclusive, de negociação no momento da definição disso no processo legislativo, que culminou com a publicação da lei, porque ia trazer uma insegurança jurídica enorme a mudança de opção durante o decorrer do ano e vários meses. Então, o que isso exige? Há algum tempo nós estivemos conversando com a classe contábil, né? O CIC, o CFC aqui em Brasília, a FENACON e os SESCONS, nós temos conversado muito que aquele contador, o DARFista, né? Que muito tempo se falava, né? Ele passa a ter um outro papel, é fundamental que ele entregue informação, que ele entregue gestão fiscal para esse produtor rural, né? Que precisa em dezembro ou até em janeiro fazer uma simulação com base no histórico dele ou do que ele está prospectando e ver qual é a tributação que lhe é mais vantajosa. Não dá para folha. Esse processo chega a ser irresponsável. Então, a gente sabe que dentro desse modelo de produção rural, o empresário tem que ter um momento para sentar com o seu contador, com aquele que o assessora, e aí, para esse ano, vamos de quê? Né? E aí vocês poderem ter esse serviço adequado de entregar gestão fiscal para o seu cliente, que é o que eu tanto defendo, né? Que é o que eu tanto defendo. E precisa ser melhorada essa via de ligação entre escritório de contabilidade e cliente, tem que estar aproximado, esse cliente tem que procurar mais esse contador, porque ele vai extrair dali economia. Ele vai extrair da economia, ele vai fazer uma gestão fiscal adequada do seu modelo de negócio. Ok, Daniel, ficou muito claro. Obrigado aí pela resposta. Eu vou fazer outra pergunta, eu não vou me conter, não. Se conteve. Tá. Vamos lá. Você me chamou atenção quando você fala da forma de segregação. Eu achei um pouco, assim, não perigoso, mas você disse que a segregação ela será feita somente por meio da nota fiscal, pelo menos eu entendi dessa maneira. É isso mesmo? Não tem uma outra forma de eu estar fazendo essa segregação? Eu achei um pouco temerário deixar isso, eu entendo que ficou um pouco solto, né? O produtor ir lá e segregar por meio da nota fiscal. E também, como controlar isso, né? Só pela nota fiscal? Então, eu queria que você falasse um pouco, tentasse clarear um pouco essa situação. Bom, a legislação, essa isenção ela existia no passado, né? Ela ficou um tempo sem existir, ela foi revogada pela complexidade de atestar o correto uso ou não dessa isenção e agora, há pouco tempo, ela trouxe de volta a pedido aí do setor, né? Qual é a dificuldade dessa isenção? Você comprova ela no outro, não é isso? Então, eu vendo um pinto de um dia, por exemplo, vendo para um avicultor e ele vai usar para engorda. Se ele matar ali, essa é mais fácil, né? Porque ninguém vai mais esperar o frango crescer, né? Mas se eu já faço na segunda intermediária, que eu uso a minha que crio uma engorda aqui, vendo para o abatedor, né? Depois, para que ele tenha um segundo processo, como é que eu comprovo, então, que eu vendi ainda para uma etapa de engorda e não vendi para uma etapa de abate? Eu vou precisar ter um controle muito claro, eu vou precisar ter um documento fiscal como base, mas eu posso ter outros controles, principalmente um controle contábil, né?
um controle contábil que eu consiga separar essa minha mercadoria, esse meu produto, não vamos falar mercadoria, vamos falar esse meu produto rural é segregado contabilmente para que eu consiga enxergar claramente esse fluxo. E também vou precisar que o outro que adquiriu mantenha os controles de estoque de entrada adequados a essa operação. Então, não é algo trivial, não é algo trivial. Quanto mais transparente, melhor, naquele que está vendendo, quanto maior o número de controles ele estabelecer, mesmo que aquele que adquiriu tenha alguma deficiência, ele faz de boa fé prova ao seu favor com a melhoria dos seus controles. Tá? Perfeito, Daniel. Muito obrigado pela resposta. Eu quero fazer duas pequenas considerações agora para me devolver a palavra para a Ciliane, senão a gente não abre para os participantes. A sua colocação foi excelente, você conseguiu nos informar assim, com muita propriedade sobre todo esse processo. Baseado na sua fala, eu posso afirmar que tem muito trabalho para o contador, porque existem muitos detalhes e seguramente o produtor não vai dar conta, não vai conseguir alimentar e atualizar todos os dados e todos os eventos do seu KNPF e os vínculos com e-social, etc. Ou seja, tem bastante particularidades nesse processo. Então, eu enxergo isso como uma grande oportunidade de trabalho para o profissional que for estar assessorando o produtor rural nesse processo. Isso é uma consideração que eu gostaria de fazer. Fica então aí a dica, né, para os nossos colegas, que é um campo de trabalho que está se abrindo com mais força, né, com mais ênfase. E a outra coisa importante, que também fica como um desafio para todos nós que estamos envolvidos no processo, Receita Federal e o profissional e o próprio contribuinte, o próprio produtor, é que nós temos que fazer chegar essas informações que você está nos trazendo aqui, a parte interessada. E eu entendo que a parte interessada é o produtor. Tá? Lógico que nós somos parte do processo, mas a parte interessada, de fato, a ponta, é o produtor. Então, eu acho que o nosso desafio, e eu me coloco, inclusive, à disposição do próprio Senai para a gente trabalhar isso, é fazermos com que isso chegue ao produtor, para que o produtor realmente tenha conhecimento, fique informado, fique inteirado das obrigações e de como ele deve agir para ele poder atender toda essa demanda. Eu penso que seria essa uma consideração a fazer em relação a esse assunto. Quero devolver a palavra, então, para que a Ciliane abra para os demais participantes para perguntas. Obrigado mais uma vez e estamos à disposição aqui para continuar o debate, caso necessário. Certo. Obrigado, presidente. Doutor Ricardo, quer fazer algum comentário, a respeito, alguma pergunta? Interessante, né, dar essa participação. Era que no início estava acontecendo, aqui a gente encontrou alguns casos de venda, né, da produção de adquirente, da venda da pessoa física para uma PJ adquirente, em que a pessoa física fazia a opção pela folha, apresentava uma declaração para a PJ e a PJ não aceitava, fazia a retenção do mesmo jeito, porque ela tinha medo de depois ser fiscalizada pela Receita Federal, né, porque não fazia a subrogação. Então, isso aconteceu, aqui a gente teve alguns relatos desse caso, e que com o tempo isso aí foi ficando mais claro e dando mais segurança para os produtores rurais, né? Na verdade, as pessoas jurídicas. Né? Isso foi um relato que tinha acontecido aqui. Mas, Saline, vamos passar as perguntas aí da plateia, que aí a gente envolve aqui, se precisar de intervir novamente, a gente faz, ou então deixa o Daniel desenvolver isso aí. No mudo. Helene. Teu microfone, Saline. Então, nós temos aqui a participação de algumas pessoas. A Karine Siqueira pergunta o seguinte: o produtor rural que tem várias matrículas no registro de imóveis, todas limítrofes e dentro do mesmo município, com uma única inscrição estadual, poderá ter um único KNPF de toda a área? Ó, como a gente...
Eu diria que é possível você usar um único KPF para esse conjunto, porque você vai tratar tudo como um único local de contratação de empregados e tal. O que você precisa identificar... Agora, se muda o endereço de localidade, aí começa a complicar um pouquinho. Porque, assim, vamos supor que eu tenha um conjunto de empregados que foi para uma cultura em uma fazenda que, por um acaso, tem uma outra entrada, tem uma outra localidade, eu não consigo acessar por dentro daquela sede, por meio daquela sede, e acontece um acidente de trabalho. Aonde estava esse trabalhador? Estava fora do KPF, estava dentro do KPF. Então, assim, é preciso verificar a situação de acesso a essas propriedades que, mesmo limítrofes, eu consigo acessar pela a propriedade principal. E eu consigo, então, ter clareza que os trabalhadores estão todos ali naquele ambiente, conseguindo ser acessados pelaquela propriedade principal. Se, por um acaso, não, eu tenho uma outra, a necessidade de um outro acesso, né, para aquela localidade, aí pode complicar, inclusive, em relação à fiscalização do trabalho, entender que esse KPF vai estar no social e vai estar vinculado aos empregados a ele. E o Ministério do Trabalho vai entender que aquele ali é o local de trabalho daquele trabalhador. Então, há que se ter esse cuidado, certo? Ok, obrigada. O Félix Barbosa fez um comentário aqui. Essa questão de cria, recria e engorda nunca me deixou claro como discriminar. Deixa eu falar um pouquinho sobre isso. Pois é, por quê? Porque os mecanismos que se tem são mecanismos muito pouco usados, né? Então, eu vejo hoje que para o fisco, como é uma questão tributária, essa isenção, qual é o efeito dela, né? O fato de eu estar vendendo um bezerro para um modelo de recria para engorda, eu tenho que dizer que esse bezerro, essa venda não vai ser tributada de contribuição previdenciária. Deixar claro que a isenção é para contribuição previdenciária, porque para o imposto de renda não entra nesse mérito, né? Então, no livro Caixa do Produtor Rural, ele vai tributar essa renda normalmente, a venda do bezerro. Agora, tem até a forma de contabilizar esse estoque, né? Tem tudo isso bonitinho na apuração da atividade rural. Agora, na contribuição previdenciária, ele precisa informar, então, a finalidade daquela venda, para deixar claro no documento fiscal que ele vendeu para recria. Como a pessoa física muitas vezes não tem a contabilidade, tem um livro caixa, esse livro caixa teria que discriminar, então, a finalidade da venda daquele bem, o conjunto de bezerros, por exemplo, para aquela finalidade de forma segregada. De modo, o que é segregação? Pense num fiscal chegando aí, batendo no seu escritório, falando assim, ó, eu quero saber o que você vendeu, comparar a tua receita de isenção aqui com o que você vendeu de isenção aí. Como é que o fiscal vai comprovar isso? Ele vai perguntar, me dá as notas fiscais. E eu quero olhar no seu livro caixa. Então, essa é a forma de segregar. Ah, mas o produtor rural usou isso para outra finalidade. Bom, aí é uma outra investigação, né? É uma outra investigação. Mas você tem que comprovar aquilo que você fez. Você vendeu, então você discrimina na nota fiscal, de preferência uma nota fiscal só para essa operação, né? Uma outra nota fiscal para uma outra operação, que vai para outra finalidade. Descreve na nota fiscal qual é a finalidade do produto que você está vendendo, tá? Escreva lá, faça a prova a seu favor, e no livro caixa ou na contabilidade, você registre de forma segregada a saída desse conjunto de bens isoladamente dos demais. Então, é isso. É permitir, quando a gente fala em segregação, é permitir a rastreabilidade. Porque toda vez que você não permite a rastreabilidade, você não faz prova a seu favor. Você gera confusão na autoridade fiscal, que vai olhar aquilo ali e vai achar que você não está falando a verdade. Né? Perfeito. A Alessandra Guerra pergunta o seguinte, na emissão da nota fiscal para cria e recria, o que define será a idade do animal destacado na nota fiscal? O que define a cria? Não necessariamente, não necessariamente a idade. Aí entra de como é o que efetivamente esse outro processo vai fazer, né? Então não tem a ver com a idade, tem a ver com o que vai acontecer na finalidade lá na compra. Porque se ele pegar o animal, mesmo mais velho, mas continuar o processo de engorda, não tem problema, está dentro do que a legislação determina. Inclusive, isso varia de tipo de rebanho,
Então, não tem essa determinação de idade, isso não será um fator a ser considerado para desenquadrar ou não a atividade. Certo. Ela ainda pergunta, o confinamento de bovinos se equipara ao caso de aves, enquadra-se em agroindústria? Confinamento. Não, confinamento não se enquadra em agroindústria, não. Tá? A agroindústria vai depender do tipo de finalidade que ele vai dar para esse animal que está confinado. É isso? Então, se ele vier a abater e comercializar a carne, ele se enquadra como agroindústria. Então, tudo depende da finalidade da atividade. Ok. Uma propriedade improdutiva deve fazer KPF? Não. Isso que é importante, né? Uma propriedade... Quem é dono de uma propriedade rural? E lá tem um empregado que cuida, um caseiro, que cuida dessa propriedade. E não explora atividade econômica rural. Ah, mas ele tem a horta lá, ele colhe os seus próprios alimentos. Ele vende? Não. Então, ele não explora atividade econômica rural. Ele não está sujeito ao KPF. Ele é um proprietário de terra... e tem um empregado doméstico, já que ele não explora atividade econômica rural. Tá certo? Isso é importante. Bastante. A Vilma Sartori pergunta o seguinte, produtor pessoa física que tem atividade de bois, o mesmo vende boi para outro produtor pessoa física. Nessa situação, tem a incidência do fundo rural? Levo isso para o e-social também? Qual é? Leva para o E-Social, porque no E-Social vai ter que formar o isento e o não isento. Né? O tributável e o isento. Ah, mas ele nesse mês só teve isento. Ele vai ter que informar no E-Social. Ele vendeu lá 100 mil reais de boi, tudo isento para engorda. Né? Então, assim, de novo, nesse pensamento que eu estou... Vou até repetir a pergunta. Ele pega o gado dele, vende para outro produtor rural, pessoa física. Só assim dá para saber se tributa ou não tributa? Não. Tem que saber qual é a finalidade da venda. Ele vendeu para quê? Para engorda? Então não tributa. Ele vendeu para abate? Então tributa. Tá certo? Então é isso que é importante, a finalidade. Isso tem que estar discriminado na nota. Se não tiver discriminado na nota, não dá para saber por meio de fiscalização. E aí, quando o contribuinte não toma as precauções e fazer prova ao seu favor, ele deixa em aberto a possibilidade de que aquilo seja arbitrado como uma operação tributária. Perfeito. Certo. Cadastro do KPF está vinculado a outro cadastro do produtor rural. Como tem que declarar a produção rural? O correto não é vincular a inscrição estadual? Isso a Alessandra Matias pergunta. Infelizmente, ainda não há integração dos fiscos, e eu acho que isso é um fator que nós temos que evoluir no nosso país para compartilhar cadastros, né, e trazer mais simplicidade. Por exemplo, a inscrição estadual, ele teve que gerar um CNPJ, ou ele conseguiu fazer pelo CPF. E até pouco tempo atrás era obrigatório o CNPJ na inscrição estadual. E inclusive, nós fizemos o KPF, se vocês forem reparar, com 14 dígitos. Um objetivo, inclusive, da gente conseguir substituir lá na inscrição estadual o CNPJ pelo KPF. Qual o problema? O CNPJ foi exigido pelo fisco estadual. Só que a Receita Federal desobriga, aliás, impede que seja concedido o CNPJ para o produtor rural na sua obrigatoriedade. Por isso criou o KPF, né? Inclusive, ela não emite mais CNPJ para produtor rural. Na hora que, se um contador está emitindo o CNPJ, ele está tendo que dizer que é outra coisa e não produtor rural pessoa física, não é isso? Então, são problemas de integração nacional que precisam ser resolvidos, que geram, oneram a atividade, mas que, aos poucos, a gente vai buscando reduzi-los ou eliminá-los pelo diálogo aí também com os outros entes da federação. No caso, não dá para usar esse CNPJ que foi utilizado para inscrição estadual para fins de contribuição previdenciária, e o Senar é obrigatório a utilização do KPF. Perfeito. O Paulo José pergunta o seguinte, produtor rural pessoa física que comercializa com outros produtos rurais deve declarar no E-Social? E eu já vi uma pergunta aí para o nosso amigo Alex. Exatamente, sem spoiler.
S-1260. E mesmo assim ainda deverá enviar a equipe? Bom, aí é que está, né? Durante um período, enquanto não for obrigatória a DCTF Web, porque não é o E-Social que substitui a GFIP, tá? É a DCTF Web pela Receita que substitui a GFIP. Então, nós temos que ver o cronograma da DCTF Web. E, normalmente, a fase 3 dos eventos periódicos, que é o evento S1260, começa um pouquinho antes. Até para que ele entenda o mecanismo, faça um pouquinho, 2, 3 meses, antes de substituir a GFIP e permitir o pagamento, porque com a DCTF Web não vai mais poder pagar avulso. Vai pagar por dentro da DCTF Web. O DARF avulso que tinha agora foi bloqueado. Pode ser que a Receita entenda que precisa recriá-lo novamente ou habilitá-lo novamente, mas não existe mais o código 9410, que é o código de DARF avulso para recolhimento da DCTF Web. Tá? Então, o que precisa ser feito é, durante o período em que não tem DCTF Web, vai fazer GFIP para fins previdenciários e vai informar o evento. Quando vier a DCTF Web, aí não precisa mais fazer GFIP para essa finalidade. Entendi. A Lilian Modesto pergunta o seguinte. Produtor rural, pessoa física. Comercializa com outro produtor, pessoa física. Deve declarar, novamente, Alex, como faremos? Mas deve declarar no RFD REINF, registro R2055, e mesmo assim ainda deverá enviar a GFIP? Qual será o código de recolhimento? Não, o código de recolhimento não precisa se preocupar, porque ele vai ser gerado diretamente por dentro da DCTF Web. Tá? E sim, o adquirente informa lá no R2055. A diferença é que o produtor rural vai informar no E-Social pelo CAIPF. Então, o produtor rural, quando informar a sua venda, ele vai ter que informar por CAIPF. Tá? Ah, mas eu não controlo, eu jogo tudo numa única propriedade e vendo tudo. Beleza, está fazendo isso, mas pode acontecer de uma fiscalização, acontecer um problema, porque você não está segregando de acordo com cada atividade ou cada inscrição dessa. Porque você teria que emitir nota por CAIPF. Né? E informar, lá não vai precisar informar nota por nota, vai informar o valor por CAIPF. E o adquirente aí não informa no CAIPF, ele informa no CPF do produtor. O evento R2055 da FDINF informa por CPF do produtor. Eu estou dando um monte de spoiler aqui do nosso amigo Alex, mas não custa nada a gente repetir essa informação amanhã, não é mesmo? Eu acho que, inclusive, é recomendável que se faça, né? Por isso que acho que não tem problema, tá bom? É um assunto aí que está gerando muitas dúvidas. Então, não tenha dúvida que amanhã também teremos muitas delas. Sim, gente, repete de novo, não tem problema. A Luciene Todescato pergunta o seguinte. Contribuição previdenciária é que vai informar para o E-Social? Eu não entendi bem a pergunta. Isso, é a contribuição previdenciária e para o Senar, que vão ser objeto do E-Social. Né? O imposto de renda do produtor rural continua sendo informado lá em sua DIRPF, na sua declaração do imposto de renda à pessoa física. A Poliana Tibúrcio fez aqui um comentário. Esse é o X da questão. Na nota fiscal, então, tem que estar clara a venda, né? O destino. A destinação do produto. Exatamente. Esse é o X da questão. Essa é a prova que o contribuinte faz a seu favor. Essa é a rastreabilidade e a transparência necessária para que não tenha nenhum passivo fiscal depois. Ah, essa aqui eu acredito que seja o doutor Ricardo que vai ajudar. E o Paulo José pergunta o seguinte, no Tocantins, na hora da emissão da nota fiscal de produtor rural, é obrigatório dizer qual a destinação da venda, só a título de informação. Ele ainda colocou. Como o Daniel falou, é obrigatória a destinação aí, a mais importante aí, né, para ter ou não a incidência previdenciária. Em relação, veja, Daniel, aqui, em relação a uma pergunta que teve aí, se é importante, ou o peso era importante para a incidência da contribuição ou não, que o Daniel falou, não. De fato, não é. Mas isso, veja, pode gerar uma situação curiosa.
Imagina você que tem um bezerro, que você comprou esse bezerro, e você comprou esse bezerro para engorda e fica com ele aí, por exemplo, 3 anos. E neste período você não efetua venda nenhuma. Mas, de repente, você efetua a venda depois de 3 anos, que depois de 3 anos o seu boi já atingiu aí 18 ou 20 arrobas, por exemplo. Então, é muito provável que depois desse período, esta venda tenha sido efetuada para um abate e não para uma engorda, porque senão, depois de 3 anos, o boi já com 18 arrobas ou 22, você ainda vai, né? Então, veja que, apesar de... Mas e se for gado leiteiro, Ricardo? Esse aqui é o ponto da destinação importante. É, exatamente. Era esse papo. Obrigado. O tempo não é totalmente importante, é, mas que faz, né, Daniel? Como se você tivesse uma... Dá uma coçada, né? Dá uma coçadinha. Dá. Então, é isso que o Ricardo colocou, são indícios, elementos indiciários, né, que demonstram uma destinação por conta da própria operação que está ali. Um boi vendido de 3 anos, dificilmente ele vai precisar engordar. Ele, na verdade, está ficando velho para o abate. Né? Então, são deduções que se tem a partir de determinada operação. Por isso é importante sempre aquele produtor rural que quer ficar tranquilo, que busca a integridade, né? Que busca estar em dia com as suas obrigações, faça a prova a seu favor. Ah, eu vou escrever demais, será que o fisco vai achar? Não, o fisco vai achar se você escrever de menos, porque aí não vai entender o que está acontecendo. Né? Vamos lá. Entendi. Tem uma pergunta aqui sobre o KIPF, enviaram no WhatsApp. Como deve proceder um produtor que deixa de se enquadrar como segurado especial e passa a se enquadrar como contribuinte individual? Como fica a questão dessa inscrição? Essa inscrição ela pode ser paralisada, mas o ideal é que ela seja baixada. Porque se ele oscila muito, vai de contribuinte individual, depois volta para segurado especial, aí eu entendo que nem precisaria baixar. Ele pode paralisar a atividade como segurado especial, mas ele precisa criar uma outra inscrição. Ele vai lá, faz uma inscrição como contribuinte individual produtor rural, continua trabalhando. Lá na frente, se ele diminuir o seu tamanho, né, se ele reduzir a sua atividade, volta a ser assegurado especial, ele paralisa essa aqui e vai na outra lá e inicia. Né? Ou, se ele não tem essa previsão, né, que ele agora cresceu, vai ser produtor rural, ele já baixa a outra e inscreve uma nova. Se porventura lá na frente acontecer um evento inesperado, que ele não contava, ele volta a ser segurado especial, ele baixa a outra e abre a de segurado especial. Tá? Por quê? Porque se ele tiver desenquadrado, na hora que ele for fazer prova no INSS de segurado especial, o INSS vai olhar, mas peraí, o teu KIPF, que é um dos elementos necessários para fazer prova aqui, está dizendo que você é produtor rural contribuinte individual e não segurado especial. Né? Ou aquele tempo ali está inadequado. Então é importante essa atualização. O cadastro diz coisas para os órgãos, né? Então, essas coisas que ele diz tem que ser com base naquilo que reflita a sua realidade. Não refletindo a sua realidade, vai acabar gerando problemas para você mesmo, né? Que quer depois, ao final, usufruir um benefício, ter uma dispensa, não ser tributado por um valor de isenção. Então, é importante isso. Ok. Eu acho que... Não temos nenhuma, temos alguma pergunta aqui? Só um instantinho. Mais uma pergunta. O pessoal da produção aí pergunta. É. Vamos lá. A Elionete Costa pergunta o seguinte: um produtor rural, pessoa física, comercializa com pessoa jurídica. Nesse caso, deve-se calcular o fundo rural? Deve-se informar também na GFIP? PF para PJ. Vai precisar informar no E-Social e não na GFIP. Na GFIP não é obrigatório isso, né? Se por um acaso ele optou pela folha de pagamento, o adquirente vai recolher só o Senar e informar na GFIP lá especificamente. Se por um acaso ele é comercialização rural, o adquirente, pessoa jurídica, vai informar o valor da comercialização e vai tributar. Ele não informa nada, só a sua GPS quando vende para outro produtor rural, pessoa física. Agora, no E-Social, ele vai precisar informar tudo, inclusive quando ele é retido. Tá?
Beleza? Inclusive vai ser o vendedor informando e o comprador informando. E essas informações sendo cruzadas para ver se está tudo bonitinho, todo mundo falando verdade, né? Sobre aquelas informações. Então vai cruzar a informação do adquirente com, com a informação do próprio produtor e depois cruzar isso com o valor que está sendo declarado para a tributação do imposto de renda como rendimento. Ok. Ronei Amaral pergunta o seguinte: produtor rural com vários KEPFs e vários contadores, deverá centralizar o envio de tudo em um único contador? Essa pergunta é muito interessante. Ela já ocorre. Roné nos acompanha aí no Facebook há muitos anos, né? Perguntinha dela nunca faz. Então, assim, mas tem resposta. A pessoa jurídica que tenha já esse problema, estabelecimento espalhado, vamos supor que esteja aí no Tocantins, esteja no Amazonas, esteja aí no Mato Grosso, cada um com escritório de contabilidade, três estabelecimentos. Como é que ela faz o E-Social? Ela vai ter que ter algum que lidera. Algum escritório desse vai liderar os outros em algumas questões, tabelas, por exemplo, né? Vai liderar em relação ao fechamento de folha. Então, essa é uma realidade que se coloca ao pessoa jurídica que vai se colocar ao produtor, ao pessoa física que tem essa situação. Ele tem vários KPFs em vários contadores, o E-Social dele é pelo CPF dele. O KPF não vai ter um E-Social para cada KPF. Vai ter um E-Social por CPF, vão ter 25 KPFs como estabelecimento desse produtor rural pessoa física, e ele vai informar os empregados em cada um desses estabelecimentos na sua folha de pagamento, com todas as verbas, né? Inclusive vale transporte, alimentação, isso faz parte do conceito de folha de pagamento. Então, João Gonçalo, não só a preocupação com aquilo que efetivamente vai ser de tributo, que ele vai pagar mais, mas com as obrigações acessórias que ele tem que fazer se ele optar pela folha. Tem que fazer uma folha correta, né? Dentro do ambiente do E-Social, correndo o risco de descumprir a obrigação acessória. Então, essa análise também tem que ser feita, né? Então, dentro dessa linha, ele vai ter que lidar com isso, e eu acredito que o produtor rural vai ter que eleger uma forma de organizar isso dentro dele, tá? Até ele comandar os outros escritórios ou passar o comando desses outros escritórios ao escritório que ele entender que seria o responsável por organizar toda a vida dele econômica enquanto produtor rural, pessoa física. E? O Arthur Ferreira pergunta o seguinte: hoje o Tocantins é um grande produtor de abacaxi. Conhecendo a realidade do pequeno produtor, a maioria não possui sequer inscrição estadual. A produção sempre sai em nome do adquirente. Aí ele colocou atravessador. Perante a legislação, como fica a situação desse adquirente? Bom, esse adquirente, que seria o intermediário, né? E se, quando ele vende sem identificar para trás, ele vai acabar, por falta de lastro documental da operação, sendo considerado como produtor primário. E ele vai sofrer. Se ele informa lá no adquirente, pessoa jurídica, que não vai fazer retenção, que ele não é o produtor rural, mesmo assim, o produtor rural, pessoa jurídica, é obrigado a fazer a retenção, né? Justamente por causa desse problema. Quem é o prejudicado? Quem é o prejudicado é o produtor rural, pessoa física, que está sem inscrição, que está na informalidade, não tem previdência, dificilmente vai conseguir comprovar isso, e depois, ao final do tempo, vai entrar para o assistencialismo. Então, é um problema do Brasil isso, né? Um problema do Brasil, da informalidade no campo, e que nós precisamos, de alguma maneira, atuar para dar cidadania a esses produtores, no sentido de dar-lhes o direito à previdência, as outras questões que envolvem essa formalização, acesso ao crédito, e também que eles cumpram seus deveres como cidadãos, façam a sua parte. Mas é um problema de país, né? É um problema de evolução, e não é só acontece no campo, acontece a informalidade em todos os setores da economia, e a gente precisa combater isso com muito trabalho. Perfeito. Agora, mais uma pergunta aqui. Nós, na verdade, já estamos com o nosso tempo já meio
Estou lá, graças a Deus, muitas participações, muitas perguntas, né? O assunto é interessante. E tem mais um aqui, eu acredito que a gente finalize com as perguntas. A Alessandra Matias fala o seguinte: no cruzamento das informações, no caso, o produtor informa sua nota de venda, a valor de pauta e peso aproximado. O comprador informa a nota de compra com o valor de contrato e peso real. Como casar essas duas informações? A nota do produtor e a nota do adquirente. Isso a gente sabe, né? Isso foi trazido para nós, que a inscrição estadual, que a legislação do ICMS obriga a definição de um valor mínimo, né? De produção. E essa nota é muito difícil, essa situação, porque a legislação previdenciária não admite isso. Ela admite o valor real de venda, né? Muitos fazem contranota. E aí acerta o valor para fins previdenciários. Porque a nota fiscal é o documento base, né? Vai gerar um complicador enorme de comprovação de que efetivamente o valor de riqueza gerada naquela operação foi diferente daquilo, que o valor real daquela operação foi menor do que o valor de pauta que foi utilizado. Tá? Então, agora, a contranota ela pode gerar na própria Secretaria de Estado de Fazenda também uma repercussão negativa. É aquela situação que o cachorro corre atrás do rabo, sabe? Não tem muito o que fazer. O que a legislação federal diz é a operação de venda, a efetiva operação de venda. Então, se houver uma forma de ele emitir uma contranota sem interferir na composição da base de cálculo do ICMS dele, a gente recomenda que ele possua esse documento. Tá, tá certo. Então, eu acredito que nós encerramos, né, caminhamos para o encerramento, né, para as considerações finais. E eu gostaria de, mais uma vez, agradecer ao doutor Daniel Belmiro, que gentilmente aceitou o nosso convite para participar dessa live, né? Agradecemos muitíssimo ao seu apoio, à sua participação. Agradeço também ao doutor Ricardo Wagner, né, pelo empenho, apoio em todas as ações, né, de todas as formas, até esclarecimento, sempre esteve aqui conosco, nos apoiando. O senhor João Gonçalo também, nosso parceiro de todas as horas, muitíssimo obrigado. Agradeço também a cada um das pessoas que estiveram conosco aqui, que estão acompanhando a nossa live, né? Temos aqui participação de outras regionais do Senar, tivemos por aqui o Espírito Santo, Alagoas, são colegas do Senar, estamos prestigiando, deixo um muito obrigada a cada um de vocês. Claro, tem muitos aqui que eu não visualizei o nome, mas nosso agradecimento especial a cada um de vocês. Especialmente a todos esses que estão aqui contribuindo com as perguntas, tirando dúvida, o meu muito obrigado a cada um de vocês, né? Amanhã nós estaremos de volta, a partir das 19 horas, nesse mesmo canal, com o nosso convidado, que é o doutor Alex Mendonça, né, do Rio de Janeiro, auditor fiscal da Receita Federal do Brasil também, especialista aí nos nossos assuntos que serão tratados amanhã, e aí nós entraremos no E-Social, FDRINF, DCTF Web. Tudo isso que foi falado aqui pelo doutor Daniel foi só um aperitivo, digamos assim. Amanhã teremos a nossa live completa, mais esclarecimentos, né? E eu quero lembrar aqui que todo esse conteúdo que foi disponibilizado hoje, essa palestra, toda essa semana, esse conteúdo vai estar disponível na nossa página do Sistema FAEC Senar no YouTube. Por isso, desde já convido vocês, todos vocês, a curtirem, a se inscreverem, curtirem a nossa página, tá?
e ficarem ligadinhos aí nas nossas próximas lives. Amanhã, então, a partir das 19 horas, já estaremos por aqui, né? Eu passo agora a palavra ao senhor Daniel Belmiro, na sequência aos outros. Muito obrigado pelo convite. Sempre que puder, estaremos juntos aqui no objetivo de transmitir esse conhecimento, de um apoio que a Receita Federal do Brasil busca dar para esse contribuinte que precisa conhecer para cumprir a sua obrigação. Então, nosso papel, nosso orgulho, inclusive, poder fazer isso, né, com muita gratidão de ter esse espaço junto com vocês, né, e podermos buscar evoluir aí, dar mais tranquilidade no cumprimento das suas obrigações, fazer o certo da melhor forma, é o que eu sempre costumo dizer, né, fazer o certo de uma maneira menos onerosa possível. Então, o conhecimento, o preparo é tudo. Eu falo isso para os meus filhos, né? Você se preparou para fazer essa prova? Você se preparou para... Preparação é tudo. Então, preparo, estudo, concentração, dedicação, suor, a gente consegue sair do outro lado. E a carreira contábil, ela é bastante onerosa por essas ações, né? Ela é onerada pela Receita Federal, muitas vezes, no cumprimento das obrigações, porque a Receita pratica a administração tributária federal. Mas há um grande passo, né? Um grande passo para quem se prepara, para quem estuda, porque passa a ser uma função vital, reconhecida mundialmente, inclusive, uma função vital para esse correto cumprimento, para esse correto gerenciamento de um empreendimento. Então, agradeço a todos, desejo uma boa noite, meu amigo Ricardo, valeu pelo convite, certo? Estamos à disposição aí quando sempre precisar. Você, que eu sei que é um cara que se preocupa com o contribuinte, como pessoa, né? Com uma relação humanizada, sabendo que nós devemos estar do mesmo lado. Aquele abraço. Doutor Ricardo, é com o senhor a palavra. Faça as suas. Bom, queria agradecer, né, Daniel, porque não foi fácil... Sabe, Celene e João, trazer o Daniel aqui é muito complexo, muitas requisições, muitas solicitações. E, assim, o Daniel é a prova de que, quando a gente assiste uma palestra dele, ele prova para a gente que a gente não sabe absolutamente nada, né? Sempre tem coisa nova. Então, a gente tem que assistir a palestra dele e depois ir para um psicólogo, né? Para mostrar que a gente é capaz. Vamos estudar mais um pouco aí, vai saber mais. A Receita Federal não funciona sem os contadores. Eu digo isso nas palestras quando eu faço lá na faculdade, de que eu não sei de quem é a culpa, se é do conselho, dos professores ou dos alunos, que às vezes não cobram bem, né, porque não dão o valor ali, que é uma profissão. Eu tenho pena, às vezes, do contador, né, porque ele tem que conhecer da legislação tributária federal, estadual, municipal. Não é fácil, ela é difícil, é complexa. E muitas vezes a gente nota que a profissão não está totalmente valorizada, porque às vezes os contadores não cobram bem. E cobrem bem. Vocês são muito importantes e dependemos de vocês para um bom sistema tributário andar, e principalmente para que as conformidades sejam aplicadas, né? Que vocês têm capacidade de convencer os clientes de vocês a fazer a conformidade. Então, agradeço essa oportunidade. Daniel, obrigado pela parceria. Você é sensacional e foi excepcional aqui no nosso evento. Doutor João Gonçalo, o senhor, passa a palavra ao senhor. Ok, obrigado, Celiene. Então, eu quero aqui, em nome do Conselho Regional de Contabilidade, agradecer a todos os participantes, em especial ao Senar, por estar organizando esse evento, esse brilhante evento, Semana do Agro. O nome ficou muito bom, e as palestras hoje, com essa abertura do Daniel, eu posso garantir que nós teremos excelentes palestras. Parabéns ao Daniel, por ter nos abrilhantado com essa excelente palestra. Agradecer também ao Ricardo Wagner pela parceria. Dizer, Ricardo, que o Conselho está à disposição da Receita Federal e aqui no Estado para a gente juntos desenvolvermos ações voltadas para o contribuinte, para o profissional. Nós temos muita coisa em comum para tratarmos e a parceria pode permitir isso. Eu gostaria também de falar aos colegas
e também convidá-los para a Semana do Contador. Nós estamos organizando com muito carinho, com muito cuidado, estamos preparando uma excelente grade de palestras. A Semana do Contador vai acontecer do dia 15 ao dia 22 de setembro. Portanto, faremos uma semana assim, com muitas com bons eventos, com muitas palestras, e estamos escolhendo os temas com mais bastante cuidado para termos bom resultado. Quero também falar aos colegas que estamos em andamento e estamos viabilizando um curso de pós-graduação voltado para os contadores em parceria com a Unitins. Então, muito em breve, nós estaremos noticiando e passando a todos os profissionais da contabilidade mais detalhes sobre essa pós-graduação. A título de exemplo, eu queria só colocar que a gente fez, já em 2021, até agora, 18 eventos, e tivemos aproximadamente 1.000 pessoas presentes participando desses eventos, com mais de 290 certificados emitidos de participação. Isso mostra o quanto a gente está buscando trazer informação e conhecimento ao profissional. Queria concluir dizendo aos colegas desse depoimento dado tanto pelo Ricardo quanto pelo Daniel, da importância do profissional. Vejam vocês que quem está dizendo são pessoas que estão participando no processo e que usa e que está totalmente ligada ao resultado do trabalho do profissional. Então, nós temos que estar cientes disso, e fica aqui o nosso pedido, né? Vamos sim nos capacitar, mas vamos cobrar o valor justo pelo nosso trabalho. É muito importante isso. Agradeço a todos e desejo a todos uma excelente noite e ótimo evento amanhã. Mas reiteramos aqui a importância da parceria com as duas instituições, a Receita Federal do Brasil, que é importantíssima, abriu as portas para o Senar, né? E eu vejo também que não só aqui no estado do Tocantins, isso nós temos visto essa aproximação a nível nacional, e isso é maravilhoso, porque enriquece muito tudo que é feito, levado para o nosso produtor rural. Isso para a gente é muito gratificante. Agradeço aí aqui no nosso Tocantins, ao Ricardo, doutor Daniel, realmente com uma explanação maravilhosa. E eu estou recebendo perguntas aqui no WhatsApp, e inclusive eu gostaria de esclarecer que, na medida do possível, a gente vai tentar vamos responder essas perguntas aí para os nossos colegas contadores e gestores também. Presidente João, estamos, claro, à disposição de vocês para novas parcerias, até o senhor já nos citou, nos adiantou. E eu gostaria de lembrar também que essas lives serão certificadas. Então, aquelas pessoas que fizeram a inscrição vão ter o certificado enviado no e-mail, né? Todos eles que foram, tem muitos estudantes que estão aqui, se inscreveram, né? Estão participando e precisam dessas horas aí. Então, já vamos garantindo que esse certificado será enviado posteriormente no e-mail de vocês. Então, é isso. E vamos encerrar o nosso evento. Aliás, a nossa palestra, o nosso primeiro dia, teremos aí mais 3 palestras, né? E eu gostaria de agradecer, desejar uma ótima noite a vocês e até amanhã. Até logo, pessoal. Até logo. Até amanhã. Boa noite a todos. Até logo. Boa noite. Bora, bom.